Porto Alegre tem 496 quilômetros quadrados, 1 milhão e meio de habitantes, 92 bairros, 508 mil domicílios, 630 parques e praças. Um mês e meio de campanha é pouco, muito pouco para cobrir uma cidade inteira dessas dimensões, é verdade. Mas cada minuto, cada aperto de mão, cada metro caminhado, cada sorriso dessa campanha nos permitiu sentir que Porto Alegre quer mudança e que Porto Alegre sabe que pode mais. Fizemos uma campanha limpa, de ideias e propostas que podem melhorar a vida de Porto Alegre. Não sujamos a nossa cidade, optamos por não ter jingle e não usar carros de som, que geram poluição sonora invadindo teu trabalho, estudo e descanso. Difundimos nossa mensagem olho no olho, panfleto por panfleto, sorriso por sorriso, adesivo por adesivo, sonho por sonho. Enfrentamos obstáculos, é verdade. Fomos boicotados pelas grandes redes de TV, fomos agredidos por taxistas, vaiados por sindicalistas, tivemos a fachada do nosso comitê pichada, perdemos dias e dias de campanha por causa da chuva, restrições orçamentárias, 7 segundos no horário político. Mas em nenhum momento deixamos de lado nossas convicções. Mais do que isso, essa caminhada apenas serviu para reforçar a nossa crença de que Porto Alegre quer ser livre. Livre do medo, livre da insegurança, livre das velhas ideias que nos aprisionam ao passado e nos impedem de avançar rumo ao futuro melhor. Ao longo dessa campanha, pudemos renovar nossa crença e nossa esperança de que Porto Alegre de fato pode mais. Fizemos a nossa parte, espalhando por Porto Alegre as ideias que podem mudar a cara da nossa cidade. Agora chegou a tua vez de mostrar que Porto Alegre pode mais. No dia 2 de outubro, vote 17.